começar. O que queres que eu diga? Vou montar a asa para poderes ver o que é que estou a montar a asa. Estás um boneco. Eu sou um boneco. Tem rec? Tá. Queres que ponha no... Full auto. Só que agora não apareceu cá nada. É? Não apareceu full auto? Não. Carrega outra vez. Olha aí, onde é que estou full auto? Vai. Tá. Pronto, agora vai desaparecer. Ok. Arrisca, deixa-me sentir aqui o peso da asa. Olha, agora deixei as duas luvas para este lado. Não faz mal. É muito bom. É? Se quiseres tirar uma fotografia, está ali a máquina. Queria não dar nada. Muito picada. A máquina descalibra muito o peso da asa, pá. Os cabos de cima estão bem aí, ó, risca, vê lá. Ai, fugiu muito. É? Cabo de onde? Aí de cima, da rata. Deve ser merda. Sim. Já está. Vamos ir aos de cima. Não, mas isto está-me a descalibrar muito a água. Tá. O vento está muito lateral. Pô. A ver se vem um bufozinho de frente. Aproveito para sair. Só que a asa dá-me a cair de bico, pá. Tenho que ter cuidado a sair. Pois é.
tirar uma fotografia ou não é tiro? É sim. Se quiseres tira. Exato. Ah, esta casa que está muito cuidada. Não tem sustentação nenhuma. Isso é um peso, caralho. Não vem, não há nada para sair, cara. Isso não dá para sair. Se vem um bufuzito. Ué. Super turbulento! Onde é que ela está?
Ah, já cheguei. Estupidamente turbulenta esta merda. Fogo. Não cheguei ao aeródromo. Gravar, deixa-me okay, orientar. Está a gravar. Agora espera aí que eu acho que se desapertou. Olha, já agora para este também um pouquinho alto. Acho que se desapertou. Espera lá. Pronto, agora se fizesse o favor, certo, orientavas-me a máquina, assim mais ou menos. Aqui isto é como ela está. Aqui assim. Deixa em posição de voo. Posição de voo é assim um bocadinho quebrado. É, sim. Acho que está mais ou menos. Talvez um pouquinho mais descida para ti. Sim. Ok. Basta. Só dar aí mesmo um aperto. Ah, acho que está. Poça! Já estou passando, não sei. Mori! Vês agora, olha! Ele já ganhou, agora está no bem bom. Tudo depende da sorte, ou... Oh. Olha agora. Oh, está ali ele na frente. Olha agora, estava bom, não é? Uhum. Está o cameraman a preparar. Essa. Acho que ainda vem. Ah, então. Não. Não, pessoal.